Gurias, tudo bem? Tô aqui para mais um vídeo testando produtos novos. Vocês sabem que eu recebo muito produto e eu gosto de gravar vídeos para vocês mostrando o que que é legal, o que que deu certo para mim. E todos os produtos que eu vou usar aqui, eu acho que exceto um ou dois que não são lançamento, mas o resto todos são novidades. Eu acabei de receber e vou testar junto com vocês. Então acho que os únicos dois produtos que não são lançamento é o corretivo, porque como eu já tenho muito corretivo, eu acabei não pedindo, né, lançamento. E também a sombra de pintar a sobrancelha eu também tenho, então eu também acabo não encomendando. E aí, gente, agora eu tenho aqui vários produtos da Eudora, Boticário e da Avon pra testar com vocês. A maioria é da Eudora. Eu tenho minhas revendedoras queridas, vou deixar o Insta delas aqui. Desde já, é claro, me siga também no Insta, pra vocês não perderem nenhum vídeo que eu posto por lá. É, às vezes eu posto Reels, às vezes eu posto IGTV, mas eu tô sempre nos stories com vocês. Tem muito conteúdo no feed sobre produto de beleza também. Então, gente, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Estamos com 5 vídeos por semana, gente. Ainda quero ver se consigo postar alguns no final de semana pra vocês. Quem gosta de vídeo aí, já se inscreve no canal. Temos muitos assuntos, não só de beleza, como dia a dia, lifestyle, eu sei que vocês amam também. Primeiro de tudo, vocês sempre precisam limpar a pele de vocês antes de começar qualquer maquiagem, tá? Lava com sabonete, passa uma água micelar ou passa um tônico, mas a sua pele precisa estar bem limpinha antes de começar a maquiagem, porque senão o desempenho dos produtos não vai ser o mesmo. A minha pele já está limpa, eu acabei de tomar banho, lavei e sequei o cabelo, então eu lavei a minha pele no chuveiro com sabonete e também passei uma água micelar aqui na minha pele, então ela já está limpinha. Eu tô com um surto de acne, eu não sei o que aconteceu, provavelmente é TPM. Eu tô com uma espinha interna aqui, tipo, ela não sai, tá? Fica latejando aqui e não sai. Aí eu tava com uma espinha aqui e um cravo aqui. É, isso pra mim já é surto, porque eu realmente não tenho problema com acne, então graças a Deus, 3 pra mim no mesmo momento já é muita coisa. E eu vou usar agora com vocês o primeiro hidratante da pele, porque além da pele estar limpa, a gente precisa hidratar a pele antes de começar a maquiagem. E eu vou usar esse daqui da Eudora, que claro, quem me mandou foi a Vera. Mais uma vez eu vou deixar o Insta dela aqui. E ela tem lojinha na Shopee. Então todos os produtos que eu mostrar pra vocês da Eudora, ela entrega com frete grátis pra vocês, num valor mais em conta do que o da revista da Eudora. Ela sempre consegue promoção, frete grátis e também tem desconto, tá? Vou deixar o meu cupom aqui pra vocês na tela. Vocês têm esse cupom de desconto. Então além de já ter desconto da revista lá na Shopee, vocês ainda têm mais 5% em cima dos produtos que vocês escolherem com a Vera e frete grátis. Então tá valendo muito a pena, e vale muito mais a pena você comprar com a Vera, que já tem desconto, você não vai pagar o frete, do que pegar às vezes de uma revendedora que vende pela revista e tá mais caro. Esse daqui, gente, é o hidratante que eu vou usar agora. Ele é de ácido hialurônico e minerais, ele tem hidratação intensa e ele reduz as linhas de expressões. Eu recebi essa semana a caixinha, né, da Eudora, ainda não testei, então, ó, tá até sem produto no pump. É a primeira vez que eu tô usando. Então vamos hidratar bem a pele. Geralmente, ácido hialurônico, ó, é um gelzinho, tá, gente? Maioria das vezes em que a gente compra um produto com ácido hialurônico, é um gelzinho. Nossa, que cheiro gostoso, gente. Um cheiro bem fresquinho. Parece aquele cheiro, assim, de quem acabou de tomar banho mesmo, sabe? De produto fresquinho. Muito gostoso. E aí você sempre espalha pelo rosto todo. Ácido hialurônico, apesar de muitas vezes a gente assustar com o nome e achar que é um ácido, não. Ele é um ácido hidratante. Então você pode passar na pele toda, no pescoço, pode passar nos olhos também. É bem tranquilo, tá bom, gente? Eu vou tentando explicar um pouquinho pra vocês de cada produto, porque eu sei que tem bastante gente que não conhece e não sabe como que funciona. Então a pele já está limpa, hidratada, e agora a gente vai começar com a base, gente. Tem gente que começa com base, tem gente que começa com corretivo. Hoje eu vou começar com a base para ver o desempenho dela na minha pele. Eu ainda não conheço, não testei, mas é lançamento.
é a Skin Perfection. Ele tem colágeno e ácido hialurônico também. Ela é uma base de alta cobertura e tem FPS 25. Minha esponjinha tá aqui. Peguei essa da Mari Saad. Eu até tenho uma esponjinha, que agora eu não sei onde está, que é da Eudora, que é da linha da Nina Secrets, né? Mas eu gosto bastante dessa aqui, então vai essa mesmo, ó. Ela é de pump. Eu vou colocar aqui. Ah, ela vem travada, gente. Olha só. Viu que legal? Aí eu vou colocar aqui. Vou colocar na esponja. A minha cor, base líquida cor 05, tá, gente? E, ó, deu bem certinho a cor pra mim. Gente, é bem alta essa cobertura. Muito alta essa cobertura. Socorro. Chocada em Cristo. Ela é bem líquida, assim, bem molinha. E geralmente, base molinha não é de alta cobertura. Que cobertura linda! Choquei. Chocada com essa base. Mal espalhei e já amei. Ela espalha super rápido. Gente... Gente do céu, eu tô chocada. Vou ficar bem pertinho de vocês. Olha isso. Olha isso. Aqui, ó, nem ficou vermelhinho mais, ó, já cobriu. Só essa daqui que tá maior, porque ela tá bem inflamada. Olha essa cobertura, gente. Olha a parte dos olhos. Eu tô olhando pra cima pra ver se tá focando, mas olha a parte dos olhos. Eu amei. Amei, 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 gente. Amei essa base. Eudora, que base linda! Ficou levemente escura pra minha pele, ó. Levemente, porque aqui eu sou um palmito. Mas nada que eu não consiga usar, nada disso, assim. Não sei, não lembro se tem um tom a menos do que o 05, mas talvez eu pegasse um tom abaixo do 05. Super sequinha. Super sequinha, gente. Eu amei. Amei. Eu vou pegar aqui, ó, pra vocês tirarem um print, porque é simplesmente perfeita. Tira print aí, pessoal. Aí, ó, pronto. Agora eu vou passar um corretivo, que não é lançamento. Por quê? Porque eu tenho muito corretivo e eu acabo não escolhendo tantos assim, né? Eu quero realmente terminar os que eu tenho. Então esse meu aqui é da Tracta mesmo, é um dos mais novos que eu tenho. O meu é na cor claro e eu gosto bastante porque ele é de alta cobertura também, ó. Ele espalha fácil, cobre bem. Mas eu tô achando que essa vermelhidão eu vou ter que cobrir com um corretivo mais escuro. Ele fica muito bom aqui na olheira, só pra disfarçar realmente aquela parte mais escura da olheira mesmo. Gente, eu amei! Vou passar um corretivo mais escurinho, só pra cobrir essa partezinha mesmo do meu nariz. Bem pouquinhozinho. Aí, ó, viu? Só pra tirar aquele avermelhado. E agora, gente, eu vou usar o pó! Também da Eudora. Gente, essa linha tá incrível. É o pó, ele vem assim. É dessa mesma linha Glam, tá? É o Skin Perfect Pó Solto Claro Médio. É a minha cor. Então, deixa eu tentar derrubar aqui. Não, já sei o que eu vou fazer. Vou derrubar na tampa, ó. Derruba na tampa. E vou passar com uma esponjinha dessas pra fixar mesmo. Aperta, tá, gente? Não esfrega pra não sair a maquiagem de baixo. Fiquei branca por tudo. Aí o que eu faço? Pego um pincel e tiro o excesso. Viu? Aí eu consigo ter a pele pronta na questão de base e pó. Agora vamos pra blush e iluminador. É, não mostrei pra vocês, mas tem o primer também. Só que o primer eu vou deixar pra testar lá no Instagram, por isso que eu não tô gravando aqui no vídeo. Ele é um Skin Perfection Primer Glow. Ele dá luminosidade imediata, também com ácido hialurônico, e ele é antipoluição. Mas esse daqui eu vou testar com vocês lá no Insta, por isso que eu falo pra vocês me seguirem por lá. Agora a minha pele já tá pronta, eu amei a cobertura dessa base, amei mesmo. E eu vou usar essa paletinha aqui, que na verdade ela é um pó facial multi-efeito. Ela tem tanto o contorno quanto a parte do blush. Como que eu começo fazendo? Eu sempre pego a parte mais escurinha, né, a parte aqui do contorno.
com um pincel que é chanfrado, que é assim, mais deitadinho. E tento, ó, entendeu? Da boca pra orelha. Só que pra não ficar só esse risco aqui, a gente faz aquela técnica do 3. Você pega aqui, dá uma leve espalhada aqui na testa, puxa e vem pra cá, ó. Marca o maxilar e aí forma um 3, ó. Aqui, aqui e aqui. Porque aí é o que vai contornar o rosto, pra não ficar só um risco embaixo. Isso é bom pra quem tem problema com testa grande, né? O que não é meu caso, porque eu quase nem tenho testa. Faz esse 3 assim, que é o contorno do rosto. Eu acho que fica bem bonito. Ó. Já dá uma afinada no rosto, fica muito bonito. Agora vamos de blush, que é esse rosinha aqui. E de blush, gente, eu pego sempre um pincel bem fofucho. O meu tá bem sujo, mas ele é muito bom, ó. E aí você pega aqui na parte do blush mesmo. E eu venho sempre, ó, aqui tá o meu contorno, então o meu blush é sempre acima. Vai formar, ele é um rosa bem clarinho, tá, gente? Então não vai ficar uma super chinelada na cara, justamente porque ele é bem natural. E eu sempre passo assim um pouquinho acima do contorno e vou misturando, ó. Olha como fica bonito, gente. Às vezes, se você quiser passar o blush assim, ó, o rosinha, bem em cima do nariz, vai parecer que você tá queimadinha do sol. Sabe aquela quando você vai pra praia, assim, você fica queimadinha do sol? Mas é bem sutil. Olha como fica bonito, gente. É algo bem natural. Como eu falei, não é um blush que fica chinelada. Ele tem uma pigmentação bem naturalzinha, ó. E claro, se você quiser mais escuro, mais forte, você vai passando mais, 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 mais. Eu gosto mais natural. Natural, mas assim, é dia a dia mesmo, então eu não tô fazendo uma make pra uma festa, pra um negócio assim. Mas olha como ele já dá um contorno muito bonito. Eu amei. Agora, gente, aí o que eu faço? Eu sempre passo uma bruma fixadora, alguma coisa assim, pra tirar esse aspecto de pó que tá no meu rosto. Eu tenho várias, então eu uso, assim, qualquer uma. Tenho tanto da MAC, que custa, sei lá, 170 reais, quanto tenho da Miss Larry, que custa 7 pila. Então, ó, eu sempre dou uma espirrada, porque ele vai fixar a maquiagem e tirar aquele aspecto de pó, aquele aspecto de pele seca. Então você passa, espera secar, ele seca bem rapidinho, só que sempre passa antes da máscara de cílio, porque se você passar com a máscara de cílio, vai dar uma molhadinha, vai dar um reboco aí. Então dá uma secadinha. Agora eu vou fazer com vocês a minha sobrancelha bem rapidote. Rapidote é quem mora no interior, vocês falam rapidote? Eu tenho esse produtinho aqui, ele é da MAC, ele é a cor Brun, ele é uma sombra pra olhos, mas quebrou a minha tampa, gente, ó. Quebrou a minha tampinha, viu? Até produtos da MAC quebram, gente, sim. E aí eu vou fazer o quê? A minha sobrancelha. Tem que ser feita, inclusive, tá cheio de pelinho torto. Mas a gente dá um jeitinho aqui, ó. E eu sempre começo fazendo do meio pro final. E aí no começo, quando o pincel quase não tem mais produto, eu gosto de puxar pra cá, assim. Fica bem naturalzinho e super dia a dia, assim, também, né? Tô com uma coceirinha bem nesse cantinho do nariz aqui. Aqui de novo, ó. Olha que bonito. E aí, gente, não terminamos por aqui. Falta máscara de cílios e também falta o iluminador. Então vou terminar antes a pele e depois eu passo a máscara de cílios. De iluminador eu tenho do Boticário essa paleta linda. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa paleta aqui foi a Lari que me mandou, assim como a máscara de cílios. Por isso que eu já quis usar o iluminador também. Então esse daqui é uma paletinha. É a Pink Hot do Boticário, tá? Ela tem um espelhinho aqui, ela vem assim, tem o iluminador, o blush e o contorno. São cores lindas, maravilhosas. Vou passar o iluminador. Eu sempre gosto de passar, às vezes, até em cima da bruma, porque como a pele tá mais úmida, ele fixa muito melhor. Olha a pigmentação, gente. Deixa eu escurecer a tela pra vocês terem uma ideia de como que isso aqui tá. Olha isso. Só pra vocês terem ideia. Olha o brilho, Brasil!
Gente, é muito bonito. Olha esse brilho, gente. Até diminuir a luz pra que vocês possam ver. É uma paletinha assim, da Make Be, do Boticário. Agora deixa eu clarear, né? Iluminar a vida de vocês aí. É uma paletinha do Boticário, da Make Be, na cor Pink Hot. Vou deixar mais uma vez o Insta da Lari aqui embaixo pra vocês. E também temos desconto, tá bom? Todas as minhas revendedoras têm desconto pra quem é meu seguidor. Então vocês chamam ela lá e falam: olha, eu sou seguidora da Tami, quero meu desconto. E aí, gente, depois do iluminador, agora sim, vem a máscara de cílios, que é da Avon, que também a minha revendedora é a Lari. E é essa máscara No Limits aqui. É uma máscara nova, ela tem esse pincel curvado, o que é ótimo, porque encaixa aqui no cílio e você puxa pra cima. Olha isso. Dei duas passadinhas, gente. Ele é perfeito. Eu amei, amei, amei. Além de que os produtos da Avon são super mais baratinhos, né, gente? Nossa, essa máscara é muito baratinha. Tem máscaras da Avon que às vezes não custa 20 reais, gente. É muito em conta. Vou passar aqui e vocês já vão ver como é que vai ficar o resultado, gente. Incrível. Olha esse cílio, se não é perfeito. Olha isso, gente. Maravilhoso, né? E agora eu vou usar com vocês esse batom líquido. Ele é na cor Hot, do Boticário, da linha Intense. Ele já é mais velhinho, mas eu acredito que ainda tenha, gente, assim, pra comprar, sabe? Olha que cor maravilhosa. É um chiclete mais escuro, sabe? Lindo. Tcharam! Tô prontíssima! Gente, eu amei! Achei que ficou linda a make. Vocês gostaram? Vou postar a foto lá no meu Insta dessa make pronta. Sempre tem batom no dente quando a gente passa batom, né? E é isso, gente. Espero que tenham gostado de ver os novos produtos que eu testei por aqui. Se vocês quiserem qualquer coisa, é só chamar as minhas consultoras na direct, nos Instas que eu deixei pra vocês. Na caixinha de informação também eu vou deixar o contato delas, tá bom? Como eu disse, vocês têm desconto em qualquer produto da Natura, o Boticário e a Avon, então fiquem bem à vontade, tá bom? E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo por aqui, também ativa o sininho. Estamos com 5 vídeos por semana, gente, eu tô amando gravar muito pra vocês. E é claro, me siga lá no Instagram, eu tô sempre com vocês por lá. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau!